Sorteio o resultado da categoria 94 quilos e médio de desmaio e Jonathan Tomarão de Vitória. Para entregar o troféu, ouvindo neste momento o Giovanni Hugo. Giovanni, por favor, para entregar o troféu ao campeão. Já vamos anunciar o ganhador. Vamos lá, vamos anunciar? Vamos anunciar? E quem leva? É a equipe Team Paranaíba de Uberlândia, Jonathan Tubarão. Em cima do papel nas mãos do Giovanni Hugo. Já se preparando para a próxima luta, Michael Douglas e Coronel e Jacó.